horas, OR-50H celebra 40 anos da série, lançada na década de 70. Possui um canal tradicional com seção de 3 estágios de ganho, sendo o amplificador de canal único mais versátil de todos os tempos. O OR-50 é um modelo comemorativo que celebra uma série criada pela Orange em 1972. Eu vou tocar um pouco para vocês conhecerem o som dele.